Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Hoje falaremos de um game que eu gosto pra caramba e que tem uma trilha sonora sensacional, que eu adoro ouvir até os dias de hoje, e tenho certeza que muita gente também. É o game Sonic R, que foi lançado em 18 de novembro de 1997 para o Sega Saturn. Ele foi o terceiro jogo de corrida lançado com a galera do Sonic e também foi o primeiro de corrida em 3D com os personagens desses jogos. Sonic R foi projetado para explorar o máximo as capacidades 3D do Saturno, e fez bonito, trazendo gráficos muito detalhados, com texturas excelentes, num jogo bastante colorido, e rodando em estáveis 30 frames. Rola até um efeito de reflexo muito bonito na abertura do game. O jogo usa uma técnica de transparência de textura à distância, desenvolvida especialmente para o Saturno, para melhorar o limite da visão de distância do cenário e dos objetos. John Burton, chefe e programador da Traveller Tales, empresa que desenvolveu o game, disse que os gráficos vistos em Sonic R não poderiam ser vistos no PlayStation 1, por exemplo, porque utilizaram grande parte da capacidade 3D do Saturno e também pela técnica especial utilizada para esse game no console. Realmente é um jogo muito caprichado em matéria de gráficos, nisso não há o que discutir. Mas no vídeo de hoje não quero falar dos gráficos desse game, mas sim de sua magnífica trilha sonora. Lembro que algumas revistas da época elogiaram ela bastante, como a Super Game Power, se não me engano, que disse que íamos querer jogar esse game só para ouvir as músicas. Além delas serem todas cantadas, são extremamente cativantes. Sério, é difícil não se pegar cantarolando as músicas desse game depois de alguns minutos jogando. Elas são do tipo chiclete, os refrões grudam na cabeça e não saem nunca mais. O compositor dessa verdadeira obra-prima musical é Richard Jacques, músico britânico super talentoso, com forte influência no jazz e no Britpop, que trabalhou na composição de músicas de diversos jogos. Ele compôs a premiada trilha sonora de Headhunter do Dreamcast, considerado o seu melhor trabalho, que teve a participação da London Session Orchestra no Abbey Road Studios. Jacques também trabalhou na trilha sonora do fantástico Metropolis Street Racer do Dreamcast, franquia que depois foi comprada pela Microsoft e chegou ao primeiro Xbox com o nome de Project Gotham, numa versão turbinada. A trilha sonora de Metropolis é uma das mais lembradas pelos fãs do console da espiral vermelha da Sega. Nele você podia correr ao som de várias rádios fictícias, onde em cada uma possuía diversas músicas, cada uma melhor que a outra, e de vários estilos diferentes. A curiosidade é que em algumas delas você vai ouvir uma linda voz de uma cantora, que canta e encanta em alguma dessas faixas de Metrópolis. Essa voz é da cantora britânica Teresa Jane Davis, ou simplesmente TJ Davis. Ela começou sua carreira como backing vocal de alguns cantores e bandas, tendo trabalhado inclusive com o Blur. Porém, ela ficou mais conhecida por sua parceria com Richard Jacques e sua participação em jogos de videogames. Inclusive, achei até esse vídeo onde ela esteve num evento, não muito tempo atrás, e cantou algumas das músicas de games que tiveram a participação musical dela. It makes me want to survive in the sky. It makes me feel so.
agora que você já sabe quem compôs e já sabe de quem é a voz nas músicas de Sonic R, vamos ouvir e conhecer as músicas desse jogo fenomenal. O game começa com a belíssima Can You Feel the Sunshine, música que capta com perfeição o clima dos games do Sonic, com uma belíssima melodia. Nela somos apresentados a lindíssima voz de DJ Davis. A segunda pista é numa cidade à noite, e nela ouvimos a maravilhosa Living in the City, que nos remete à vida noturna e nos sonhos que queremos realizar. Cuidado que essa música tem um refrão que cola na cabeça. Chegamos à terceira pista, e é hora de ouvir Back in Time, onde somos convidados a ir para um lugar onde não teremos mais preocupações. Quarta pista, passamos por uma espécie de fábrica, e vamos ouvir agora Work It Out, música que diz que devemos trabalhar para conquistar nossos sonhos. We'll be right back.
chegamos à última fase, uma pista no céu. Um céu de diamante, é o que diz a letra da música Diamonds in the Sky, que toca aqui. Uma verdadeira mensagem de amor para aquele ou aquela que faz você se sentir nas nuvens. Bom, a última música do game você só poderá ouvir se tiver conseguido pegar todas as esmeraldas do caos e habilitou o Super Sonic, e é a música tema dele que você ouve aqui. Essa música é tão legal que apareceu posteriormente em outros jogos de corrida do Sonic. Com vocês, Super Sonic Racing. Ready, set, go! Mas não acabou ainda. Se você completar todos os objetivos do jogo e terminar ele, ouvirá o tema de encerramento verdadeiro do game. É a faixa Number One. Bom galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Caso não esteja inscrito no canal, se inscreva também, ok? Agradeço a todos que assistiram até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. More.